Olá pessoal, eu sou o repórter Fala Sério e a gente vai falar com Adilto Maia, é secretário da Prefeitura Municipal lá de Vaza Nova. Adilto, hoje Vaza Nova está de luta, hein? Sim, meu amigão. Infelizmente perdemos, né, um membro da família, a família Maia, Cauã, né, assim como conhecido. Infelizmente aconteceu um acidente e a família está passando por um momento difícil, né? Cauã é um menino bom, um jovem, sonhador, cheio de expectativas, né? E infelizmente foi interrompido, mas a gente colocamos na mão de Deus, e Deus é o sabedor de todas as coisas. O corpo está saindo agora, a funerária jacobinense está levando. Sim. Vai cuidar do corpo ali, vai entregar para a família. O velório vai ser lá, né? Lá em Vaza Nova. E o sepultamento, naturalmente, à tarde. Sim, à tarde. A gente vai deslocar agora até a Vaza Nova e lá vamos reunir a família, né? Visto que tem uns parentes em Salvador. Vai se deslocar para cá e aí a gente vai ver o melhor horário, né? E aí a gente vai estar informando aos amigos e à população em geral. Ele só tinha 15 anos? 15 anos. Como é que era ele? Cauã, sem palavras. Cauã era um menino de ouro, né? Um menino que passava ali logo cedo na casa das tias, né? Um menino que tinha o prazer de abraçar, de beijar, né? Um menino bom. A cidade está em choque, né? A cidade realmente está em luto. Todos os vazianovenses, quem conhecia, na verdade, Cauã, ama, né? Ama. Não tem o que falar de Cauã. Bom, o corpo foi liberado agora, né? Tá indo para a cidade e vocês vão acompanhar, então. Sim, estamos saindo agora para acompanhar o corpo. Que Deus ele possa fortalecer, viu, você e toda a família que vai precisar, né? Que o pessoal tá sem chão. A mãe dele, como é que tá? Sim. Não tem nem palavras. Nem palavras. Para descrever o momento, o que ela está passando, né? Realmente arrasada de verdade. Ele era filho único? Filho único. E a gente deixa até um conselho, né, para os jovens de Vaza Nova, que possa, né, ter mais responsabilidade, que realmente possa parar e analisar, né, o que pode ser feito, o que não pode, né, porque o transporte ele é uma arma, né, e às vezes não é o momento para a gente usar um transporte. Né, então eu deixo até uma mensagem para os jovens de Vaza Nova e de toda a região, né, que tenha mais cuidado com os transportes, porque realmente é perigoso. Cauã perdeu a vida e é difícil, né? Difícil. Foi na BA. É um sonho que é interrompido, né? Ali é BA... BA 144. Está chegando em Vaza Nova, próximo ao hospital, próximo ao Vegas, né, um clube que tem lá. E o impacto foi muito brutal, né? Foi forte. Assim que eu cheguei no local, a gente já viu o carro do outro lado. E ele já... Ele morreu no local, local. Aí o outro rapaz, que dá para ver o vídeo, que ele está no chão, ele... Tá internado. O do carro, a informação que eu tenho, né, é que estava no hospital, porém, até o momento não soube mais. Ele é de lá também? É de lá, pessoa boa. Ele estava indo para a cidade? É, sentido Vaza Nova. E o jovem estava indo para onde? Tava... Olha, alguns testemunhas comentaram que ele estava ali em torno do ginásio, né? E que ele foi... No caso da saída. Vindo para Jacobina, fez o balão e iria retornar. E neste momento foi quando houve a colisão. Né? Nesse momento que ele se perdeu, ninguém sabe explicar. Pois é, secretário, muito obrigado por falar com a Rádio Jacobina FM, viu? A região toda está acompanhando nesse momento e também a TV Fala Sério. A gente que agradece. Forte abraço. Retorna aí nos estúdios.